Olá a todos, hoje tenho um vídeo inédito, unboxing de uma vassoura. Pessoal, estou a brincar convosco, obviamente que isto não é um unboxing de uma vassoura. E o que quero dizer é que a vassoura já passou de moda há muito tempo. Porquê? Porque eu tenho aqui nada mais, nada menos do que um robô que aspira a casa, tudo automático. E de por cima com o vosso smartphone, já agora, opa! Com o vosso smartphone, aqui é o Xiaomi Redmi 5 Plus, para quem não sabe, e vocês com o vosso smartphone podem controlá-lo, ou seja, imagina, estão no trabalho e lembram-se, têm uns amigos que vão passar lá a casa e querem que a casa esteja um pouco limpa antes de chegar lá e estar tudo impecável, carregam no smartphone, carregam no mapa e dizem, meu amigo, aspira, tal hora, semelhada hora, chegam a casa, está tudo limpinho e quem fez? Foi este amigo aqui. Este é a segunda geração, existe uma versão 1 e agora já existe a versão 2. Isto aqui já não é preciso. E tenho aqui o Roborock Second Generation, portanto, segunda geração. Isto é uma submarca da Xiaomi. Eles não têm aqui a dizer Xiaomi, mas é uma submarca. É assim, a primeira versão em relação a esta 2 é que tem uma grande diferença em relação à bateria e faz outra função. Além de aspirar o pó, também serve de esfregona. Portanto, vocês têm uma parte que tem água, em que vocês podem limpar a casa de uma maneira muito mais eficaz, principalmente é bom para tapetes ou para algumas superfícies em que é preciso passar ali um bocadinho de água e ele tem essa opção. Portanto, por isso é que também é um pouco mais caro. Não, isto não é barato, pessoal. E faz-me um jeitão porque eu tenho uma casa em que preciso que ela esteja limpa. Obviamente que isto vai ajudar bastante, principalmente porque eu vou analisar, mas para já é um unboxing e ainda vou fazer uma pequena brincadeira com isto, vamos ver o que é que isto acontece. Mas primeiro vamos ver o que é que tem dentro da caixa. Vamos abrir. Primeiro, aqui, plástico. Este plástico é para pôr debaixo da doca de carregamento, sim, que ele tem, quando faz a aspiração, no fim volta e põe-se a carregar. E isto é uma parte que se põe embaixo da doca, principalmente porque quando assim ele não faz com se deitar algum pingo, isto é plástico e protege e não manda água para o vosso soalho. Portanto, temos aqui. Depois temos instruções. Ótimo. Vamos ver se é inglês ou chinês. Vá lá, muito bem. Temos instruções em inglês, muito bem. Felizmente também é assim, por um preço destes tinha que ser, vamos pensar nisso. Agora, vamos para onde? Vamos aqui, temos esta caixa. Aqui é, ok, aqui esta é uma caixa onde vem a parte da parte da esfregona, que é onde tem o contentor, a parte onde metemos a água. Isto já não tem mais nada. Temos sim pequeno, com tanta coisa. Vamos aqui esta peça. Esta peça serve... Não tem mais nada. Temos esta peça para... Oh, será que isto é um extra? Olá! Estão-nos a dar um extra, pessoal! Portanto, temos aqui... Bem, vocês não imaginam, eu contava os dias para receber isto, porque isto é mesmo o topo de linha de aspiradores deste género. Eu posso dizer que já estive a ver alguns comparativos com outros bem mais caros, e este menino aqui ganha tudo. Eu quero ter a minha experiência pessoal, por isso mesmo também é que fiz esta questão de mandar para fazer a análise. E pronto, tem aqui uma abertura para pôr água, aqui é a parte que, pronto, que umidifica, e depois... Será que isto sai? Olha, boa. Ok, portanto tem aqui... Olha, acabamentos premium, eu gosto disso. Depois, porreiro, dão-nos aqui a dar umas entradas extra. Ok, isto é a parte dos... Eu já mostro-vos assim um bocadinho ao melhor, ao pormenor, mas depois tem aqui umas entradas que depois eles dão-nos aqui umas peças extra para depois irmos trocando. Pronto, ótimo, menos dinheiro que gastamos para a nível de manutenção. Que isto sim, não penso que isto é, de vez em quando, precisa de uma manutenção ou outra. Temos aqui o carregador. Onde é que está isto? Abres ou não? Ok. Temos aqui o filtro. Bem, é assim, este filtro é excelente, porque em relação ao primeiro, da primeira geração, este é melhor por uma razão. Este é lavável, ou seja, o outro não dava para lavar, vocês tinham que estar sempre a comprar. Este é porreiro, vocês usam alguns dias, depois passam por água e está feito. Só que o outro tinha 98% mais ou menos de eficácia para não deixar passar o pó, e eles tiveram que sacrificar, e aqui vai passar 5% do pó. Epá,
Também não é por aí que vamos morrer. Eu acho que é possível que dê para lavar e trocar e pôr o aspirador a lavar mais vezes a casa, a limpar, do que estar sempre a comprar uns novos com o tempo. Portanto, vamos ver como é que isto funciona depois. E temos aqui também isto para ligar à tomada. Ele supostamente faz a limpeza de uma casa e tem bateria 2 horas e meia para uma casa de cerca de 250 metros quadrados, salvo o erro, isso que eu estou a ver, mas depois é o que eu digo, nada como uma análise mais completa e pensada nesse aspecto. Bem, aqui não temos mais nada, mas 250 metros é mais do que suficiente para um apartamento, tem que ser um grande apartamento. A minha casa tem 150 útil e eu vou testar isto a ver quanto tempo é que ele demora e isso, mas para já é o unboxing e ainda vou fazer uma pequena brincadeira. Mas agora temos aqui o... Ai, ai! Bem, ele é pesadito, pessoal, ele não é leve, digo já. Fogo! Bem, vou... Primeiro tirar a doca. Não, primeiro tenho que tirar mesmo isto. Porreiro, porreiro, é que eu estou mesmo interessado. É quando eu estiver com o smartphone dizer assim, vai limpar aquilo. Vai, eu supostamente também vou tentar com que ele lave dia sim, dia não. Todos os dias acho que não justifica e vai ser, sem dúvida, uma limpeza geral. Obviamente não substitui a pessoa geral, mas ajuda bastante a manter a casa totalmente limpa. Pelo menos... Então, quem tiver animais e pelos, é assim, eles podem não dizer, pode ser uma submarca da Xiaomi, dizem só o nome daqui da marca, mas eu topo logo que isto é feito pela Xiaomi, porque eles fazem tudo com muita qualidade. E isto é a primeira impressão que vocês têm, logo pegam nisto, ok, é pesado, mas ele também vai andar no chão, não vamos estar a carregar, é que ele tem muita qualidade. Tem mesmo muita qualidade, até mesmo a pegar nele, vê-se mesmo que não há... Olha, portanto, o que é que temos aqui em baixo? Vou-vos mostrar. Aqui de lado, isto serve para quê? Para quando aqueles cantinhos pronto, dos rodapés aqui em baixo, ele limpa essas partes com isto. Este também consegue cerca de 2 cm, 2 cm e meio de altura, consegue subir, é o que melhoraram também nesta versão. É que a gente tem um tapete, ele é um pouco grosso, eu depois também tenho uns tapetes aí meio grossos, quero ver como é que ele vai se comportar. E aí vamos ver se ele se comporta bem e consegue subir. Tem aqui as rodinhas, tem aqui onde vai fazer a doca, ou seja, quando é para carregar, ele vem aqui, encaixa aqui e começa a carregar. Tem aqui, aqui que vira para um lado e para o outro, deve ser. Depois, aqui... Temos também a parte da limpeza, não é? Que aqui é que vai rodar e vai aspirar. E depois também, deixa-me ver se isto sai ou se... Eu para já ainda não quero estar aqui com grandes maluquices, deixa vê-la funcionar. Mas para já, aqui em baixo é isso. À frente, o que é que temos? Temos aqui os sensores, aqui também tem um sensor que isto era, este agora é assim mais ao meio, em relação ao outro aqui ao meio. Portanto, aqui... Isto é um sensor a 360 que consegue detectar a casa. É porque isto tem uma coisa espetacular. Ele faz o mapa da vossa casa toda. Ele vem andar, faz o mapa da casa toda. E depois, se vocês quiserem, podem dizer só. Eu só quero que tu limpes o quarto de nem sei das quantas. Ou o teu escritório. A mim não me dá um jeitão. Então, vocês mandam só para o escritório e limpa só essa zona. Portanto, é excelente que ele faz um mapa. É muito à frente. Depois, em relação ao outro também, ou à versão anterior, este tem 3 botões. Em relação ao outro, só tinha um. Portanto, aqui é on e off, aqui é, acho que é para ir para a doca e aqui também é para começar a aspirar e para terminar a localização. Aqui tem, aqui parece-me ser... Ah, aqui queria-vos mostrar... Ah, tem aqui uma coisa muito importante que é... A maior parte das pessoas devem ter medo que ele bate em todo o lado e comece a estragar tudo. É assim, eles pensaram nisso. Então tem aqui uma parte assim, de plástico e tem, se repararem, eu faço assim... Portanto, se ele bater, ele tem uma espécie de folga. Ele vai sentir, ele vai andar para trás. O que significa que ele não vai bater com muita força. E esta parte de plástico aqui, e esta parte também desta folga, é tipo para-choques do carro, estão a ver? Ele bate e faz com que continue a coisa. Imagina, tem as vossas cadeiras, não querem que estrague. Então, em parte, isto também é para proteger isso em parte. Portanto, a partir da nível geral, acho que já falei. E tem aqui, já agora que haver o reservatório disto. Exatamente, basta fazer assim. E temos aqui o reservatório do equipamento. Temos aqui, portanto, vocês depois de usar, acabar, basta só puxar assim para trás e tem o reservatório para tirar e voltar outra vez a usar outra vez. Portanto, já agora mostro-vos assim mais ao pormenor. Super fácil,
Está aqui o outro filtro, portanto, claro, está ali um extra. Perfeito. Portanto, isto também é fácil de manutenção. Obviamente, se tiverem um animal, vão ter que mais vezes tirar isto, porque sabe, vai ter mais pelo do que o habitual. Eu também faço questão de fazer só duas vezes por dia sim, dia não, para também não estar a sacrificar tanta máquina e também porque não acho necessário e também evita-me estar sempre ali a tirar o pó. Por fim, temos aqui a doca, que vou ligar ao cabo de alimentação. E está aqui a doca que ele depois vai... E vocês querem ver isto a funcionar. Eu vou pô-lo a funcionar. Deem-me só uns segundinhos que eu já vou pôr este menino a funcionar, que eu estou mesmo louco para me divertir com isto. Está aqui a doca, está aqui o bonitinho. E, além disto, eu vou chamar aqui um menino, um carrinho, a ver se aqui isto resulta. E a ver se ele se assusta um bocado com isto. Pá, eu tenho que divertir. Isto não pode ser só um unboxing, só normal, a mostrar-vos o produto. Eu quero mostrar também isto a brincar um bocadinho, porque é mesmo isso. É, além de saber se isto vale a pena ou não, é também divertir-me. E é isso também que quero que desse lado se divirtam. Portanto, vamos pôr isto a funcionar. Bem, vamos lá ver. Starting spot cleanup. Parece uma nave espacial. Não cai. Não cai. Lindo menino. Vamos ver se ele cai da mesa. Já está. Ai. Ele tem uns sensores, faz que sabe quanto tem de graus. Portanto, eles melhoraram bastante nisso também. Olha bem, ele detecta que tem peça de grau e não passa. Olha, estava a precisar de limpar a minha mesa de unboxing. Olha, está a ficar daqui, daqui. Isso, limpa. Devia ter posto a parte de esfregona também para lavar isto também. Olha, impecável, podes continuar. Isto é o máximo. Pessoal, ela sabe que não pode cair. Olhem lá. Eu acho que vou ficar muitas vezes a ver esta menina a trabalhar. Eu tenho que arranjar-lhe um nome. Este nome, Roborock. Não, tenho que arranjar assim um nome branquinho, assim um nome assim todo. Epá, espetacular, meu! Aprovado! Já limpaste isto? E agora, paro? Stop the spot cleanup. Com certeza! Ouve! Pessoal, isto é top! Pá, eu mal usei isto, já estou rendido! É assim, eu já tive muita coisa aqui no canal, mas eu nunca tive uma coisa que eu ficasse tão entusiasmado, tão maluco para vos mostrar. E por causa disso, eu vou mesmo buscar o que eu tenho pensado. Portanto, vamos a isso. Pessoal, tenho tudo preparado para começar esta experiência. Ligado? Oh! E vamos ver se este robô gosta bastante deste BMW ou nem por isso. Vamos a isso. Espera lá. Oh! Nem mexo. Deixa eu ver. Vamos ver se ele se afasta. Ah, ah! Toma, toma! Mas desvia-se! Não, não, não! Não, onde é que tu vais? Toma! Toma! Ei! Acho que ele não está a gostar muito disto. Olha ele a fugir! Ah! Olha o gajo a fugir! Última tentativa. Acho que ele está agora sempre a fugir dele. Ele já foge, pessoal! Lindo! E agora? Como é que ele foge? Ah, contorna, vejam. Limpa a volta. É, podia fazer isto ao meu carro. É, ganda luxo. Dá a voltinha. Isto é o máximo.
Isso, tudo limpinho. Deixa eu ver se eu limpo ali um bocadinho. Muito bem. Bem, vamos voltar lá à doca e finalizar aqui o vídeo. Doca, volta. Pausa. Stop the task, ok? Isto também dá para fazer outra coisa, que é baixar, ou seja, a sucção e fazer menos barulho. Mas para já foi só para vos mostrar um bocadinho. Eu queria fazer um unboxing diferente. Vamos voltar à doca. Vai para casa, menina. Vamos dificultar outra vez. Será que ele gosta? Ai, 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 ai. Desvia, desvia, desvia. Ai, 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 ai. Eu acho que ele não estava à espera. Ele já devia ter ido direitinho. Vá, não vou ser mais mauzinho. Vá, volta lá para a doca. Aí ele a empurrar o carro. Lindo. Vejo, vejo, vejo. Sai da frente. Lindo. Vai, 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 vai. Vai para a casinha, vai, vai. Isso, lindo menino. Estou rendido. Não sei se esperou grande coisa ou não, isso depois vou analisar, mas posso-vos garantir que foi dos vídeos mais espetaculares que já me diverti até hoje. Espero que tenham gostado desta pequena experiência. Subscrevam o canal e não se esqueçam, divirtam-se.